Alô, teste. Pessoal, eu acho que não estava gravando o começo do vídeo. Eu acho que não estava saindo o som. Desculpem aí, mas eu não posso perder esse começo de vídeo, cara. Para quem viu aí, lembrando o código C4 ativo aí. 40% de bônus mais brinde garantido de sorteio rolando no Discord, brindezão rolando no Discord. Só fazer formulário, entrar no Discord e mandar privado pra gente estar adiantando. Pessoal, hoje a gente vai abrir muitas dessas caixinhas aqui. Já de começo a gente ganhou aqui. Com uma faquinha de 400 dólares, cara, insano. Cara, desculpa aí novamente, bugou o começo do som aí, não sei por que, deu uma bugada no começo do áudio aí. Mas bora lá, velho. Mano do céu, começamos insanamente aqui. Já começamos 500 dólares, eu já podia ir embora dessa caixinha aqui que ela já deu muito bom. Seria o certo a fazer, mas vamos abrir mais aí. Até uns. Vamos abrir, até chegar em 800, 2.800, vai. A gente sai pelo menos com o dobro do profit aí do que gastou. E quem sabe vem mais uma, né? Pra quem não sabe, essa caixinha aqui, muito top, velho. Já ganhamos três facas e uma abertura de 10 aqui de uma vez nessa caixinha aqui. Muitos inscritos profitando nas caixas Winners Cebonete aí, velho. Lá no Discord direto o pessoal posta. Vejo também aí em outros lugares o pessoal postando. As caixas Winners Cebonete são realmente insanas. Se você tiver um pouquinho de sorte e arriscar um pouquinho ali, você consegue tirar muita coisa se você tiver a sorte aí, velho. Claro que a win, a porcentagem é baixa, mas sempre tem o pessoal que vai estar conseguindo aí tirar aquela sorte marota, né? Bora, mais 10. Mais 10. Mais uma. Não creio. Ganho do céu, velho. Mano do céu, essa caixa é muito. Mano, essas caixas é muito boa, cara. Mano, ainda nem chegamos em 2.800, a gente já fez. Cara, 900 dólares. 900 dólares gastando 200. Nem 200 foi. Foi 200 mais ou menos. Cara, insano essas caixas do CSGONET, na moral, velho. Mano, vamos até o. Mais. Que isso, cara? Que isso, cara? Manos, 600, 800, 900. Cara, já estamos com mil e poucos dólares no inventário. Não, já tem mais, já deve estar uns 2.000 e poucos dólares, cara. Mano do céu, essas cachoeirinhas muito bugadas, guys. Na moral, cara, quem tem. Mano, quem tem um pouco de sorte, quer arriscar, tem dinheiro pra arriscar aí, velho. Na moral, velho. Vejo muito inscrito fazendo grana nessas caixas aí, não é à toa, velho. É isso, velho. Porcentagem é baixa, mas aqui realmente dá pra ganhar. Vamos ver. Vamos gastar mais um pouquinho aí. Cara, vamos até o final aqui agora, velho. Vamos até o final aqui agora. Não vou abrir tudo, mas vamos abrir mais até uns 2.500 aí. Vamos ver. Já estamos no profit, a caixa já deu. Vamos arriscar aí até o final agora. Uia. Cara, a gente já tem no inventário quanto? Começamos com 3 mil, estamos com 2.800 no inventário. Uma. Eita, ficou várias repetidas aqui. Uma, duas, três. Quatro facas no inventário, cara, sendo três facas topíssimas. Mano, muito top essa caixinha aqui de All-in, velho. Na moral, cara. Essas caixinhas Mining aqui do CSGONET. Eu vou trazer um vídeo testando todas elas aí recentemente aí. Faz tempo que eu não faço um vídeo testando elas e. Essa daqui já foi o primeiro, então. Ih, caixinha top pra caramba, né, velho? Olha, velho. Será que vem mais uma, velho? Tá chegando 2.500 ali, velho? Vamos ver. Mais 10, bora. Vamos ver. Mais 10. Pega mais uma. Cara do céu, não tô acreditando nisso, velho. Mano, essa caixinha tá bugada, cara. Mano, quem tem aí, velho? Nossa, velho, na moral, cara. Na moral, velho. Essa caixinha tá bugada, cara. Essas caixinhas aí, velho, é muito boa, cara. Olha aqui esse vídeo, quase que a gente cancela esse vídeo porque começou sem áudio ali, cara. Deu uma bugada, hein, velho. Já pensou, mano? Vamos ver aqui, velho.
Cara, vamos lá, mais um pouquinho. Mais um pouquinho, mais uns dolinhos, vai. Mano, na moral, velho, que caixa meningue louca, velho. Olha, velho, na moral, velho. Passa raspando as facas, velho. Mano, uma Butterfly M9 aqui, velho. Nossa, velho, essa Butterfly aqui, ó. 1.060 dólares, já precisou 1 dólar pra 1.060, cara. A gente já fez mais, mas, tipo, em uma faca só tá louco, velho. É uma caixa relativamente barata comparada às outras. Aí você vai gastar aí uns R$ 6 pra abrir umas caixas dessa daqui. Eu vou a última agora, pessoal. As duas últimas aberturas. Essa. E essa. Pessoal, finalizando por aqui. Lembrando, o código C4 ativo aí. Desculpe novamente o começo do vídeo, eu buguei. Mas, cara, testando aí as caixas aí, mano. Começamos por essa caixa all-in aqui novamente. Cara, insano, velho. Insano, velho. Essas caixas all-in, pra quem aí tá com querendo arriscar um saldo aí, tem sorte, velho, ó. Isso daqui e o upgrade de baixa porcentagem aí que os inscritos ganham muito, cara. Mano, insano. Começamos com 3 mil, estamos saindo com 2.500 aqui, mais 2 aqui. Quase 5, quase 5, 5K doll aí, velho. Dobramos praticamente. E, mano, é isso, velho. É, que a gente apostou ali, postou 400, 400 e fizemos 2.200, cara. Pô, foi uns 5, 6x aí, cara. 5x aí. Cara, é isso então. Valeu, até o próximo vídeo. Entre no Discord. Valeu, fui.